Você conhece os instrumentos que fazem parte da família das madeiras? Você seria capaz de identificá-los apenas ouvindo? Teste o seu ouvido com esses 9 instrumentos musicais da família das madeiras e me diga nos comentários quantos você acertou. Se acertar no mínimo 7, parabéns, quer dizer que você conhece bem, pois os 2 últimos são os maiores desafios. Aproveita e já se inscreve no canal Chega Aí para mais desafios como esse. Lápis e papel na mão? Saxofone alto, o mais popular e versátil da família dos saxofones, usado do erudito ao popular. Flauta transversal, integrante da família das madeiras que não usa palheta para ser tocado. Flauta piccolo, flauta mais aguda da família. Clarinete si bemol, o queridinho da família dos clarinetes, com sua sonoridade irreverente. Clarinete baixo ou clarone, um dos mais graves da família. Oboé, dizem que esse é o mais difícil de tocar. Fagote, usa a palheta dupla como oboé, porém o seu timbre é mais grave. Sax barítono, esse é radical, muita potência, o terceiro mais grave da família dos saxofones. Requinta, faz parte da família dos clarinetes, seria um clarinete em mi bemol, dizem que é bem difícil de tocá-lo, por ser muito agudo. Parabéns por ter chegado até aqui. Se gostou do nosso desafio, deixa o like, se inscreve no nosso canal e comenta quantos instrumentos você acertou. Ative o sininho para mais conteúdos como esse. Forte abraço e até o próximo vídeo.